Aleluia, queridos, na paz do Senhor Jesus, vamos nos colocar em pé nesta manhã, vamos dar início neste culto de adoração, de louvor, de gratidão ao nosso Deus, por tantas maravilhas que Ele tem feito na nossa vida, né? Pelo fato de eu e você estarmos vivos e podermos estar na casa do Pai, e podermos estar aqui nesta manhã de domingo tão linda, no primeiro dia da semana, aonde nós estamos iniciando mais uma semana e declarando em nome de Jesus que a nossa semana será uma semana de vitória, será uma semana de bênção, será uma semana cheia de Deus, que as coisas vão acontecer, porque Deus é conosco. Aleluia! Glória a Deus! Vamos fechar nossos olhos e vamos falar com Deus? Pai, no nome de Jesus, o Teu Filho amado, Senhor, nós chegamos mais uma vez, nesse dia, na Tua presença. Oh, obrigado, meu Pai. Obrigado, Senhor, pelo ar que estamos respirando. Obrigado, Deus, porque nós não precisamos estar presos a um respirador. Obrigado, Deus, porque nós podemos chegar aqui com as nossas próprias pernas. Obrigado, Senhor, porque até aqui o Senhor tem nos guardado, tem nos sustentado, tem nos ajudado. Pedimos, Deus, a Tua presença neste lugar, porque a Tua presença é o que faz a diferença na nossa vida, Pai. Tu és um Deus fiel, Tu és o Senhor das nossas vidas, e Tu és muito bem-vindo na nossa vida, na nossa casa, na nossa família, nos nossos negócios, Pai. Porque tudo que temos foi o Senhor que nos deu. Vamos adorar ao Senhor, louvar a Ele, bem alegre, bem bonito para Jesus. Saúde a igreja na paz do Senhor, amém? Vamos adorar ao nosso Deus. Fechar os nossos olhos e agradecer a Ele. Como disse a pastora, agradecer por estarmos respirando. Ser grato. Deus enviou Seu Filho amado para perdoar e me salvar. Na cruz morreu por meus pecados, mas ressurgiu e vivo com o Pai está. Porque Ele vive, posso crer no amanhã. Porque Ele vive, temor não há, mas eu bem sei, eu sei que a minha vida está nas mãos do meu Jesus, que vivo está. E quando enfim chegar a hora em que a morte enfrentarei, sem medo então terei vitória. Glória do meu Jesus, que vivo está, porque Ele vive, posso crer no amanhã, porque Ele vive, temor não há.
Mas eu bem sei, eu sei que a minha vida está nas mãos do meu Jesus, que vivo está. Ser grato a Ti, Senhor Jesus. Grato onde o Senhor me colocou, Pai. Eu não sou digno do Seu amor, mas o Senhor me ama mesmo assim, Senhor. Podemos não estar em muitas pessoas aqui hoje, mas a presença de Deus é grande aqui nesse lugar, nessa manhã. Não te care, dê um brado de vitória, Senhor Jesus. E quando, enfim, escute assim, chegar a hora em que a morte enfrentarei, sem medo, então terei vitória, verei a glória do meu Jesus, que vivo está, porque Ele vive, posso crer no amanhã, porque Ele vive, temor não há. Mas eu bem sei, eu sei que a minha vida está nas mãos do meu Jesus, que vivo está. Universo chora, o sol se apagou, ali estava morto o Salvador, seu corpo lá na cruz, o sangue derramou, o peso do pecado ele levou. Deus Pai o abandonou, cessou seu respirar, em trevas encontrou o Filho. A guerra começou, a morte enfrentou, todo o poder das trevas vencido foi. A terra estremeceu, o sepulcro se abriu, e nada vencerá seu grande amor. Ó morte, onde estás? O rei ressuscitou, ele venceu para sempre. A igreja adora o Senhor para sempre. Exaltado é para sempre, adorado é para sempre. Ele vive, ressuscitou, A terra estremeceu, o sepulcro se abriu, e nada vencerá seu grande amor. Ó morte, onde estás? O rei ressuscitou,
Ele venceu para sempre, para sempre exaltado é, para sempre adorado é, para sempre ele vive, ressuscitou. Louve comigo assim. Cantamos aleluia, cantamos aleluia, cantamos aleluia, o Cordeiro venceu. Cantamos aleluia, cantamos aleluia, cantamos aleluia, o Cordeiro venceu. Cantamos aleluia, cantamos aleluia, cantamos aleluia, o Cordeiro venceu. Para sempre exaltado é, para sempre adorado é, para sempre ele vive, ressuscitou, ressuscitou. Erga suas mãos aos céus e vamos adorar o Senhor Jesus. Quando você ergue suas mãos, você se rende ao Senhor. Ele é digno de toda honra, toda glória, todo louvor, toda adoração. Louve bem alto esse refrão. Para Ele, a honra e a glória a Ele. É tudo para Ele. Estamos aqui hoje para Ele. Foi Ele que morreu naquela cruz por nós. O nosso louvor é o mínimo que a gente dá a Ele. Para sempre exaltado é. Louve a Ele, Senhor. Ressuscitou, ressuscitou. Cantamos aleluia, cantamos aleluia, cantamos aleluia, o Cordeiro venceu. Cantamos aleluia. Cantamos aleluia, cantamos aleluia, o Cordeiro venceu. Cantamos aleluia, cantamos aleluia, cantamos aleluia, o Cordeiro venceu. As mãos ao Senhor Jesus. Graças a Deus, que bênção poder estarmos na casa do Pai, né? Reunidos na presença do Senhor, adorando ao Senhor, reconhecendo que sem Ele nós nada somos e nada podemos fazer, mas com Ele nós somos mais que vencedores em Cristo Jesus, amém? Sente-se adorando ao Senhor. Vem dizendo a Ele, porque Ele é bom. É, porque Ele é bom. Porque a sua misericórdia dura para sempre. Louvado e exaltado seja o nome do Senhor. Sejam todos bem-vindos à casa do Pai. É, bem-vindo. Talvez você chegou hoje aqui, você que não veio ontem à noite, que foi o primeiro dia da nossa festividade dos 25 anos, de pastorado aqui em Tramandaí, né? E então estamos comemorando, né? 25 anos que chegamos aqui, louvando a Deus, exaltando a Deus. E o meu coração, nesta manhã, se encheu de alegria. Sente-se, querido. Pode sentar.
Meu coração se encheu de alegria quando eu vi a irmã Nara entrando na igreja hoje, irmã Nara. Há 25 anos atrás, quando nós chegamos aqui, irmã Nara fazia parte desta igreja, né? Sua família. E muito nos ajudaram aqui. Ontem, inclusive, nós falamos muito sobre muitas pessoas, né, que estavam aqui no início do trabalho, do ministério, da nossa chegada aqui. Porque, na verdade, queridos, a igreja aqui em Tramandaí, Madureira, tem 29 anos que começou o trabalho aqui. Porque não foi nós que começamos, né? Quando nós chegamos aqui, o pastor que nos antecedeu já estava 4 anos antes de nós. Nós é que faz 25 anos que chegamos, né? Mas a irmã Nara fazia parte desse trabalho, né, irmã Nara? E muitas lembranças vêm à nossa memória, né? Quando a gente pensa tantas coisas, né? O quanto Deus foi maravilhoso, né, irmã Nara? O quanto Deus fez pelas nossas vidas, o quanto Deus continua fazendo. Aleluia! Né? Deus continua fazendo, porque Deus, cada dia, Ele faz mais, infinitamente mais do que pedimos ou pensamos, e Deus continua trabalhando. Nós somos limitados e muitas vezes pensamos que já chegamos no ápice daquilo que Deus tem para nós. Mas aí Deus, Ele vem com o seu poder, com a sua misericórdia, com a sua graça e diz: filho, isso é só o começo. Isso é só o começo do que eu tenho para você viver. Aleluia! E nós temos a graça do Senhor nas nossas vidas de poder estarmos de pé. 25 anos depois, trabalhando para o Senhor Jesus com o mesmo amor, com o mesmo carinho, com o mesmo empenho, sabendo que tudo é dEle, para Ele e para Ele, porque nós não somos merecedores, não, nós não somos. Tudo que nós fizermos, nós temos que entender que nós apenas somos instrumentos de Deus na terra. Que nesta manhã, o Espírito Santo, Ele venha encher o seu coração. Ele venha renovar as suas forças. Ele venha trazer a você aquilo que, quem sabe, nessa semana inteira, você falou com Ele e disse: Espírito Santo, Jesus, eu já estou fraco, eu estou sem força. Eu não sei se eu vou conseguir me manter de pé. Jesus, por favor, eu não quero cair. Jesus, eu não quero desistir. Jesus, eu não quero parar. E Ele ouviu quando você disse isso. E nesta manhã Ele vem com bálsamo e coloca sobre você e diz: eu renovo as tuas forças. Eu renovo o ânimo. Eu renovo a alegria de estar na minha casa, na minha presença, diz o Senhor nesta manhã. Amém, queridos? Glória a Deus. Eu quero convidar o irmão Paulo Teixeira para passar aqui, fazer uma leitura de um texto da palavra do Senhor, né? Falar alguma coisa também, né, para nós, e também fazer uma oração com a igreja. Que Deus abençoe. Paz do Senhor, irmãos. Quero compartilhar uma palavra que está em João 7:37. E antes de tudo, eu quero estar falando que é uma grande honra estar fazendo parte dessa festa, ser uma testemunha do grande amor do pastor e da pastora por nós, né, que nos acolheu tão bem, eu, minha esposa, minha família. Fazemos parte dessa família humana também, né? E é imenso o amor deles pela gente. Né? Mesmo quando a gente não fazia parte da igreja aqui, sempre com uma palavra de amor, de carinho, de cuidado pela gente. Só tenho a agradecer a vocês. E vejo desde que vocês vieram para cá, a gente como família, mesmo não muito junto, né? A gente vê do esforço, da entrega, da vontade de vocês de ver dar certo, né? Cada batalha, cada esforço, cada vez colocavam, né, na presença de Deus pela igreja. No nosso texto nos diz assim: no último dia, o grande dia da festa, Jesus põe-se de pé e
e clamou: se alguém tem sede, vem em mim e beba. Quem crê em mim, como diz a Escritura, do seu interior fluirão rios de água viva. Estamos nós hoje aqui no Senhor. Estamos nós aqui hoje comemorando uma grande festa, de um grande trabalho. Vou pedir para os irmãos se colocar em pé. Vamos estar orando neste momento. Vamos estar agradecendo por esta grande festa. Toda vez que estamos na presença do Senhor, que sentimos a presença do Espírito Santo, é motivo para nos alegrar. É motivo para nos regozijarmos no Senhor. Porque nesse momento tem muitas pessoas que já viveram no Senhor e não estão mais aqui. Pela doença, pela tragédia que o inimigo colocou na vida. E gostariam de repente de ter essa oportunidade de estar num domingo de manhã se colocando diante de Deus. Se colocando na presença do Senhor. Buscando algo novo, buscando o renovo do Espírito Santo. Eu convido os irmãos agora para estarmos orando. Senhor nosso Deus maravilhoso, aleluia. Glorificamos o Teu santo nome, Senhor. Damos toda a honra e toda a glória a Ti, Senhor, nesta manhã. Pai maravilhoso, em nome de Jesus, pedimos, Pai, o renovo do Teu Espírito Santo, Pai. A direção, Senhor, que Tu tem nos dado a cada dia, Senhor maravilhoso. Te engrandecemos e Te glorificamos, Pai. Porque neste dia, Senhor, mais uma vez, Pai, acordamos com o nosso respirar, Senhor. Com a nossa vida, Pai, que é algo maravilhoso que Tu nos dá, Senhor. Temos, Pai, toda a condição, Senhor. Temos todo o favor, Senhor, que Tu nos dá, Senhor. Para alcançarmos, Pai, tudo aquilo que sonhamos e colocamos diante da Tua presença, Pai maravilhoso. Senhor, bendito, aleluia. Tu és o grande doador da vida, Senhor. Tu és o doador dos nossos sonhos, Pai maravilhoso. E a Ti, Senhor, rendemos toda a glória e toda a honra. Por cada conquista, Pai. Por cada passo dado, Senhor, em nossa vida, Pai. E Te glorificamos, Pai. Porque muito mais, Senhor. Muito mais Tu tens nos dar, Senhor. Tanto, Senhor, no material, Senhor. Na nossa saúde e na nossa área espiritual, Senhor. Porque a Tua palavra também nos diz, Pai. Que primeiro vem o reino do céu, Senhor. E se estivermos em Ti, Senhor. Rios de água viva fluirão de nós, Pai. E grandes coisas, Senhor, poderemos alcançar na Tua presença, Pai. Este culto, Senhor, é rendido a Ti, Pai. Toda honra e toda glória para sempre. Amém, Jesus. Graças a Deus. Obrigado, irmão Paulo. Deus abençoe cada dia mais, né? Graças a Deus. Sente-se por um minutinho. Eu quero convidar a irmã Nara, né, que há tantos anos está conosco, fazendo parte desse ministério, para falar alguma coisa para nós nesta manhã, né? Porque é bom nós expressarmos muitas vezes aquilo que está nos nossos corações, né? Já estamos nos aproximando da hora da mensagem de Deus. A paz, meus queridos. Que o Senhor venha renovar nossas forças a cada dia. 25 anos se passaram. E estamos aqui na presença do Senhor, com todas as lutas, mas o Senhor nos sustentou com a sua mão poderosa. Para a honra e glória do nome do Senhor Jesus, esse trabalho veio acontecer em Tramandaí através do meu lar. Meu lar foi abençoado, escolhido por Deus para começar esta obra. E eu sou maravilhada com esse Deus grande e poderoso que transformou esse trabalho enorme. O resgate de almas, almas sofridas, necessitadas, assim como eu fui um dia. E me coloquei, o Senhor me honrou. Meus amados, eu sou grata a Deus pela vida deste casal. O que eu amo do fundo da minha alma. E peço perdão se algo eu fiz. Eu amo vocês, eu amo, amo. Oh, glória a Deus. Eu quero deixar um versículo em Salmos 51. Crie em mim, ó Deus, um coração puro. Renove em mim um espírito reto. É tudo que eu clamo a Deus. Fortalecimento, graça. Oh, glórias a Deus.
é as palavras que eu vou entregar, em nome de Jesus. Obrigada, minha pastora, obrigada, meu pastor. Obrigado, né? Deus levanta pessoas na terra, né? Deus levanta pessoas como instrumento, né? Um dia a irmã Nara abriu a porta da sua casa para começar os cultos, para começar o trabalho aqui. Deus fez muito, Deus trabalhou, Deus deu o crescimento, Deus fez, mas alguém se dispôs. Alguém disse, pode começar aqui. Ei, quem sabe você tem um desejo no teu coração de ver a tua família, né? Quem sabe toda, na casa do Pai. Quem sabe você tem um desejo no teu coração de fazer algo para Jesus. E você pergunta contigo mesmo, mas como? O que, que eu posso fazer? Eu sou tão pequeno, não sei. Ei, se coloque na presença do Senhor e se disponibilize. Diga, Deus, eis-me aqui. O que é que eu posso fazer em prol do teu reino na terra? Aleluia! Deus vai te direcionar. Deus vai te mostrar. Deus vai esclarecer, né? Deus vai fazer você compreender qual é o plano, qual é o propósito dele para a tua vida. E tudo vai dar certo. Amém, queridos? Vamos nos colocar em pé nesta manhã? Vamos ofertar ao Senhor? Você que trouxe a sua oferta, o seu dízimo para entregar na obra do Senhor, a minha oferta. Depois eu pego. Pegue na sua mão, vamos apresentar ao Pai. Vamos ser gratos a Deus pelo que Ele faz todos os dias da nossa vida. Todos os dias. Porque Deus, Ele não faz apenas no dia que nós estamos na casa do Pai. Ele faz todos os dias. Todos os dias. Pai, nesta hora, nós queremos devolver a Ti o nosso dízimo de fidelidade a Ti, Pai. Te somos gratos, Senhor, por tudo que o Senhor tem feito nas nossas vidas, pelo trabalho, pela saúde, pelo alimento, pelo pão na mesa que o Senhor não tem deixado faltar, pela alegria que temos de poder estarmos diante de Ti. Pai, nós Te somos agradecidos, Senhor, a nossa oferta de amor que nós vamos entregar na Tua casa, para que a Tua obra continue sendo feita na terra. Eu quero ser um patrocinador, eu quero ser um abençoador da Tua obra, eu quero ser aquele, Pai, que invisto na Tua obra com alegria e com prazer, para a glória do nome do Senhor Jesus. Saia do seu lugar e venha com alegria trazer a sua oferta. Vim para adorar-te, vim para prostrar-me, vim para dizer que és meu Deus. És totalmente amável, totalmente digno, tão maravilhoso para mim. Vim para adorar-te, vim para prostrar-me, vim para dizer que és meu Deus. És totalmente amável, totalmente digno, tão maravilhoso para mim. Graças a Deus, que o Senhor multiplique e abençoe a cada um com toda sorte de bênção. Muito obrigado pela sua oferta, pela sua generosidade de estar abençoando o reino de Deus na terra. E nesta manhã de Santa Ceia, que nós estamos aqui, nós vamos nos alegrar na presença do Senhor, porque Deus tem uma palavra para o seu coração nesta manhã. Que Deus abençoe a sua vida. Vamos receber o nosso pastor, que vai estar nos trazendo a mensagem de Deus para nossas vidas nesta manhã. Graças a Deus, queridos, a paz do Senhor. Que ambiente lindo, abençoado, maravilhoso. Muito feliz em ver você hoje aqui na casa do Pai.
Que o Senhor abençoe a sua vida. Novos obreiros aí, né? Irmão Paulinho Teixeira, irmã Nara. Não sabia que a mulher pregava desse jeito. Que bênção. Deus está levantando o Mateus também ali no grupo do WhatsApp. Meu Deus, só falta ter coragem de chegar aqui. Amém. Deus está levantando, né? É? Opa! Então vamos ter que usar os vasos aí. Glória a Deus, irmã Mari. Tantas pessoas aqui. Eu sou tão feliz com a vida de vocês. Vocês são um canal de bênção nas nossas vidas. Amém? Vamos compartilhar uma palavra de Deus que Deus trouxe ao meu coração. A parábola das 10 virgens. Lá em Mateus 25. Então o reino do céu será semelhante a 10 virgens. 10 virgens. Que tomando as suas lâmpadas saíram ao encontro do esposo. E 5 delas eram prudentes, porque levaram azeite na vasilha. E 5 loucas, porque não levaram reserva de azeite. As loucas, tomando as suas lâmpadas, não levaram azeite consigo. Aleluia. Mas as prudentes levaram azeite em suas vasilhas, com as suas lâmpadas. E tardando o esposo, tosquenejaram todas e adormeceram e dormiram. Mas à meia-noite ouviu-se um clamor. Aí vem o esposo, saí-lhe ao encontro. Então todas aquelas virgens se levantaram e prepararam as suas lâmpadas. E as loucas, que não levaram azeite, né, disseram às prudentes: dai-nos do vosso azeite, porque as nossas lâmpadas se apagam. Mas as prudentes responderam, dizendo: não seja a casa que nos falte a nós e a vós. E diante aos que vendem, e comprai-o para vós. E tendo elas ido comprá-lo, chegou o esposo. E as que estavam preparadas entraram com ele para as bodas. E fechou-se a porta. E depois chegaram também as outras virgens, dizendo: Senhor, Senhor, abre-nos. E ele respondeu, respondendo, disse: em verdade vos digo que não vos conheço. Vigiai, pois, porque não sabeis o dia nem a hora em que o Filho do Homem há de vir. Amém. Tome assento, meus queridos. Glória a Deus. Meus amados, uma das características lindas que Jesus sempre usou para ensinar, Jesus foi o maior de todos os mestres. Nunca surgiu e nunca vai surgir mestre que nem Jesus. Ele ensinava de todas as formas. Até dormindo na popa de um barco, no meio de uma tempestade, ele estava nos ensinando. Até dormindo, ele nos ensinou que no meio do temporal, nós temos que descansar e confiar naquele que tem a chave de tudo, que tem o controle de tudo. Todos os passo, cada palavra de Jesus era uma lição para nós usar hoje. Glória a Deus. E a parábola das 10 virgens, Jesus contou esta parábola para que todos entendessem que um dia a porta ia se fechar, que um dia a porta vai se fechar. Hoje nós estamos vivendo no tempo da porta aberta. Nós podemos vir na igreja, nós podemos adorar a Deus, nós vamos na congregação, a gente é tão feliz, cumprimenta um ao outro, a gente se ama em Cristo Jesus. Glória a Deus, a porta está aberta. Mas um dia, Jesus estava nos ensinando através dessa parábola que ia acontecer umas bodas, um casamento. Ele estava ensinando que o casamento ia chegar à sua data. Que casamento é esse, pastor? É no dia do arrebatamento, no dia em que Jesus vai voltar. Isso é lindo. A Bíblia diz que a última trombeta vai soar. Trombeta vai soar. E quando essa trombeta soar, os anjos
anjos ordenado por Deus descerão. Jesus desce também, só que ele vai ficar nas nuvens. Os seus pés ainda não podem tocar essa terra. Terra que um dia o levou na cruz. Terra de pessoas que o amaldiçoaram. Ele fica nas nuvens e os anjos vêm. E quando a última trombeta tocar, o sepulcro dos santos serão abertos. Glória a Deus. Vai ser um acontecimento lindo. Eu estou esperando isso de uma hora para outra acontecer. E a gente tem que estar preparado para isso. Para tudo a gente tem que se preparar. Não é verdade? Se o Mateus quiser ser médico, ele vai ter que se preparar. Vai ter que ir para uma faculdade. Vai ter que estudar. Tá? Se a Nara quer ser uma professora, vai ter que se preparar. E nós estamos no tempo da preparação da igreja. Estamos nos preparando. Nessa caminhada da preparação. Olha para mim. Na caminhada da preparação. A gente vai aprendendo a palavra e vai se corrigindo. Então tem que mudar aqui. Tem que não tá certo, não tá bem. Eu ouvi a palavra hoje e eu constatei que tem que haver uma mudancinha na minha vida aqui. Tudo isso é o Espírito Santo que faz na nossa vida. E quando o Espírito Santo fala para nós aquilo que nós temos que mudar, ele fala movido pelo amor. Isso é uma coisa linda. O Espírito Santo ou o Pai, ele nunca vai dizer, olha, se tu não mudar, eu vou colocar uma doença em você. Deus não faz isso. O amor de Deus é tão grande, como um pai. Nós como pai, as irmãs como mãe, jamais vocês teriam coragem de dizer para a filha de vocês, olha filha, você está envergonhando a nossa família. Eu vou acorrentar você, eu vou botar você numa jaula. Você não tem, ninguém tem coragem de fazer isso. E Jesus disse assim, ensinando, Jesus sempre ensinou, vós sendo maus. Porque um dia nós vamos ser chamados de bom. Mas hoje nós vivemos num mundo pecaminoso. Nós vivemos no meio de um mundo de pecado. Então nós não podemos nos chamar bom. Um dia de chamar Jesus de bom. Você se lembra? Aquele moço rico e disse, bom mestre, Jesus, para aí. Por que tu me chama bom? Bom é só meu Pai que está no céu. Aleluia. Jesus não aceitou ser chamado de bom, porque os pés dele ainda estavam nessa terra. Enquanto nós estivermos nessa terra, nós vamos ir melhorando, assim como a luz da aurora. E vai nascendo, nasce de manhã, vai clareando, vai. Você já viu um dia amanhecer? A escuridão vai saindo, e o dia vem chegando, e vai ficar pouco. Chega o meio-dia, o sol está na sua força. E a Bíblia diz que a nossa vida é assim, é como a luz da aurora. Nós vamos aprendendo. Cada dia nós aprendemos. A gente nunca sabe tudo. Não. Eu li um livro no Marcos Annenberg, que trouxe as minhas mãos. E eu li. Esse livro dizia que o sábio, ele nunca pensa que ele sabe. Ele só sabe que ele não sabe. Para ele aprender mais. Ai, aleluia. Então, nós estamos no caminho da preparação. Estamos nos preparando. Um errinho aqui, outro ali. A gente errou aqui. E agora a gente cuida para não errar mais nesse mesmo erro. Não é verdade? A gente vai errando e vai se corrigindo. Eu sempre digo na igreja, nunca se envergonhe de errar. Agora se envergonhe de repetir erros. Se nós repetir os mesmos erros, então nós estamos amando aquele erro. Tudo aquilo que nós repetimos é o que nós amamos. Na verdade, você ama sua esposa. Você não deu um beijo nela só e disse, agora não quero mais, nunca mais. Não.
se repete, a gente se conversa, a gente se ama, não é verdade? Porque tudo aquilo que nós repetimos é o que nós amamos. E a Bíblia diz assim, ó, não ameis o mundo, nem o que no mundo há. Porque se alguém amar o mundo, que é o pecado, entre parênteses o pecado, se alguém amar o pecado, o amor do Pai não está nele. Então quando nós passamos a amar o errado, nós estamos expressando que o amor do Pai não está em nós. Não é que Deus não quer que o amor dele esteja em mim, é que eu não estou aceitando o amor dele. Glória a Deus. Então estamos nos preparando a cada dia. É como a noiva faz, né? A noiva não faz assim? Vai comprando uma coisinha, vai guardando, vai ajeitando. Daqui a pouco, o que é aquilo ali? Tudo se interrompendo. Isso ali é pro meu casamento, estou me preparando. Estou me preparando para o dia do casamento. E assim é a nossa vida. Era isso que Jesus estava ensinando as pessoas através da parábola das 10 virgens. Ele estava dizendo que vai ter um fim e que vai ter um recomeço. Como isso, pastor? Um dia tudo aqui vai ter fim. Quando tudo aqui tem um fim, vai haver um recomeço. Nós vamos viver a vida de casado com o nosso noivo Jesus. Nós somos as virgens. Nós somos as virgens, a igreja, nós somos igreja. Esse prédio aqui é apenas um templo, é apenas um prédio onde nós nos reunimos para adorar a Deus, para servir a Deus. Agora, a igreja é eu e você. Isso aqui não é igreja, isto é prédio. Isso é um prédio. Agora, a igreja é eu e você. Quando a irmã Mari ir para casa agora, a igreja vai chegar na casa dela. Ela é a igreja. Você está entendendo? A irmã Eva é a igreja. A irmã Andrelina é a igreja. Ela é a igreja. Onde você vai, o irmão ali é a igreja. Onde vai, vai é a igreja. Aqui é apenas um prédio. Um tabernáculo. Que Deus mandou construir. Para ele se encontrar com o seu povo. E que coisa linda. Ele está aqui hoje. Ele veio se encontrar conosco aqui. Aleluia, glória a Deus. E o encontro com Deus é sempre maravilhoso. O encontro com Deus sempre muda alguma coisa dentro de nós. O encontro com Deus sempre nos transforma. Jacó teve um encontro com Deus no Val de Jaboque, ali em Gênesis 32. A vida dele foi mudada, transformada. Ele saiu do Val assim, ó. Quando ele chegou do lado de fora do Val, ele se encontrou com aquele que ontem era o seu maior inimigo, seu irmão Esaú, que queria matar ele 20 anos atrás. Quando ele saiu do Val, mesmo mancando, ele teve um encontro com Deus no Jaboque. Agora, quando ele atravessa o Jaboque, ele diz para o seu irmão assim: eis aqui o teu servo. Deus, nós podemos dizer que hoje aqui é o Jaboque de Deus. Foi no Jaboque que Jacó, irmão Cal, ele encontrou-se com o anjo, irmão Cal. Daí ele teve um encontro com o anjo. Aleluia. O próprio Deus diz assim: o anjo do Senhor, na velha aliança, no Velho Testamento, sempre quando fala anjo do Senhor é Jesus. Jacó teve um encontro com Jesus lá em Jaboque. E Jesus nunca se encontra só por se encontrar com nós. Ele sempre nos traz algo para a nossa vida. Hoje ele está trazendo algo para a nossa vida. Aleluia. Amém, queridos? Glória a Deus. Ele está nos preparando. A parábola das 10 virgens. Jesus quer nos ensinar que o nosso objetivo primordial da nossa caminhada cristã não é as coisas terrenas, mas é as coisas espirituais, é as coisas celestiais. Ele quer colocar isso dentro de nós, que vai ter um fim, que nós vamos entrar, a porta vai fechar, assim como a arca.
Deus disse, Noé, entra com a tua família. Senhor, quem sabe tu espera mais meia hora. Eu acho que meia hora o povo aí vai decidir entrar. Noé, o meu tempo terminou. 120 anos, Noé, você pregou. E eles zombaram de você e não creram. Olha para mim aqui. O problema da gente não crer. A Bíblia diz assim, ó. Quem crer será salvo. Quem crer e for batizado será salvo. Aleluia. Às vezes a pessoa pensa que para ser salvo tem que fazer um monte de coisa. Um monte de proibição, um monte de isso. Você tem que crer. Quem crer. Agora é uma coisa linda assim, que quando a gente crê, o crer, olha para mim, o crer, como diz as escrituras, deixa o Paulinho ler ali, aquele que crê, como diz as escrituras, quando nós cremos, como diz as escrituras, que é o verdadeiro crer, sabe uma coisa que você gostava? Ah, eu gostava tanto disso aqui, dessa comida aqui, não sei por que agora isso aqui está me repugnando. Você entendeu? Quando o crer entra dentro de nós, o verdadeiro crer, você começa a repugnar. Coisas que ontem para você parecia normal. Está entendendo? Aquela roda de amigo, aquelas piadas imoral, aquelas coisas, aquelas maldades, aqueles ressentimentos. Você começa a repugnar aquilo ali. Mas por que eu estou repugnando isso? Porque eu consegui crer, como diz a Escritura. Aleluia. Ninguém disse para mim que eu não posso fazer. Ninguém me proibiu. O pastor não proibiu. Ninguém proibiu. Mas esse negócio está me dando náuseas. Ué, mas ontem não era... Você não era tão assim lá fora. Era noitada, era bebida, era isso, era aquilo. Mas isso aí está me dando náuseas. Eu não quero mais saber disso. Porque o crer, como diz as escrituras, gera um amor tão grande dentro de nós. O crer traz o amor de Deus para dentro de nós. O crer traz o amor de Deus para dentro de nós. Daí a gente começa a descobrir o quanto nós somos amados por Deus. O amor de Deus é tão grande que ninguém pode medir. Ninguém pode medir. Ele nos ama quando nós acertamos tudo. E Ele nos ama quando a gente erra. Quando a gente está indo num caminho contrário, o amor de Deus é tão grande que Ele manda alguém lá nos pegar pela mão e diz... E aquele alguém que Ele manda nos buscar lá, irmão Arthur, manda nos buscar lá, não chega lá dando pontapé, diz, não, vou botar um câncer em você para você voltar para o caminho. Deus não é assim, Deus é amor. Ele nos pega, nos abraça. Quem está me abraçando? Sou eu, filho. Te trazendo de volta o teu primeiro amor. Vem, filhinho. Estou te trazendo de volta. Anda por aqui o teu primeiro amor. Vem de volta fazer aquilo que tu deixou de fazer. Vem trabalhar na minha seara. Vem fazer a minha obra. Vem falar do meu nome para os sofredores aí fora. Vem, filho. A gente volta. O amor nos traz. O amor. O amor. Então Jesus falou essa parábola para nós nos conscientizar que nós devemos de ter azeite na lâmpada. O azeite é o amor. Eu tenho que ter amor. Paulo disse,
ainda que eu dê o meu corpo para ser queimado. Ah, eu vou fazer um sacrifício. Vou fazer um sacrifício, Mateus, como eu nunca fiz. Amanhã, ali no pátio da igreja, eu vou dar o meu corpo para ser queimado por vocês. Paulo disse, ainda que eu faça isso, se eu não tiver amor, nada vale, nada tem valor sem amor. Eu quero sempre amar vocês, mesmo se tu não me amar. Ah, não amo, pastor Paulo, não sei, não vou com a cara dele, tá. Aquela pastora, então, mesmo assim eu quero amar. Mesmo assim eu quero amar. Aleluia. Então Jesus nos ensinou para nós nos acordar, para nós pegar a nossa lâmpada. Opa, tem azeite. Amém. Tem azeite. Agora, se eu olhar a lâmpada, está vazia. A gente olha no relógio. Dá tempo. O mercado ainda está aberto. Vem cá, olhe para mim. O mercado ainda está aberto. Agora ali, à meia-noite. Quando deu a meia-noite, elas gritaram. E diz, dá-nos do vosso azeite, porque nós não temos. A gente não se preocupou em ter azeite. A gente achou que o noivo nem vinha. Dá-nos do vosso, sim, mas se eu der... Se eu der aqui, vou dar o meu azeite, agora eu fico sem. E eu, dá-nos do vosso azeite. E elas disseram, as prudentes disseram, vai aos que vendem, tu tem dinheiro, tu tem condições, tu tem possibilidade. Todos nós temos condições de ter azeite. O azeite para nós é de graça. Isaías 55. Ide, comprai, sem dinheiro e sem preço. O azeite é de graça. É só eu querer. Mas eu tenho que ir aos que vendem. Só que os que vendem, o mercado tem horário para fechar. Não adianta ir depois das 8. Está fechado. E elas foram. E o amor de Deus foi tão grande que elas ainda encontraram mercado aberto. Só que quando voltaram, não deu mais tempo. A porta tinha se fechado. Olha para mim. Há um tempo. Tudo. A Eclesiastes assim, ó. Para todas as coisas há um tempo. Se eu não aproveitar enquanto a porta está aberta, vai haver um tempo que a porta vai se fechar. Quem está entendendo aí diz amém? Amém. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Meus amados, essa parábola quer despertar em nós desejo de nos encontrar com o noivo. Eu tenho que ter esse desejo. Ah, eu tenho esse desejo. Eu quero me encontrar com ele. Olha para mim aqui, com alguém todos nós vamos nos encontrar. Eu digo nos velórios que eu faço. Esse irmão aqui, essa irmã que está sendo velada aqui, ela passou a ponte. Ela passou para o outro lado. E quando chegou lá do outro lado, alguém está lá. Quem está lá nos esperando? Quem nós decidimos, escolhemos do lado de cá? Aquele que eu escolhi desse lado de cá vai estar lá. Olha para mim. Por isso que vale a pena. Por isso que vale a pena. Se um dia alguém te pisar, você continuar amando aquela pessoa. Se um dia alguém te ofender, você não devolve a mesma moeda. Você devolve amor. Você devolve perdão. Eu perdoo.
que é aquele ser lindo, maravilhoso. Vinde, bendito de meu Pai. Oh, aleluia. Irmãos, olha para mim aqui. Eu sou crente por isso. Eu não sou crente para ter casa bonita, carro bonito. Isso são as acrescentadas de Deus para nós. Isso é as bênçãos de Deus para nós desfrutar aqui. Quando a gente ama Deus, Deus nos abençoa e nos dá algo para nós desfrutar aqui. Mas o meu objetivo não é aqui. O meu objetivo é lá. Aleluia. O meu objetivo é lá. Glória a Deus. Então essa parábola nos ensina. Desperta em nós o desejo, irmã Mari, de nós nos encontrarmos. Olha, assim como Isaac se alegrou quando viu o cordeiro, ele pega o punhal, Isaac está sobre a lenha, mas uma voz veio: não faças mal ao moço. Agora eu sei que tu temes a Deus. E Abraão fez assim, olha aqui o altar. Não faças mal ao moço. Quando ele faz assim, ele viu o quê? O cordeiro. Jesus. Jesus sempre chega na hora certa. Ele olha o cordeiro. E o cordeiro diz: eu vi ser o sacrifício no lugar de Isaac. Ele veio ser o sacrifício no nosso lugar, que nós tínhamos que morrer porque a lei nos condenou. Mas ele veio e morreu no nosso lugar. Ele é o cordeiro. E Abraão se alegrou quando viu o cordeiro. Aleluia. Assim como Isaac se alegrou quando viu Rebeca. O moço de Abraão chega, Rebeca está em cima do jumento. Lá está o Isaac no campo trabalhando. Isaac está lá trabalhando, cuidando das ovelhas. Eira, aqui, aqui, come pastinho aqui, bebe aguinha aqui. Ele estava lá fazendo isso, cuidando das ovelhas do seu pai. Quando de repente ele levanta os olhos e vem vindo a sua amada, trazida pelo seu pai. Glória a Deus. E ele levanta os olhos e vê Rebeca, amada que meu pai mandou buscar para mim. Aleluia. Glória a Deus. E ele se alegrou. Assim como Esaú se encontrou com Jacó e ambos choraram e se beijaram. Ontem um ódio tremendo. Hoje o ódio passou. Fui liberto. Eu fui liberto do ódio. Eu fui liberto do amargo, do amargor, do rancor. Não quero mais saber disso. Não tem mais. Esaú e Jacó tiveram um encontro e se abraçaram. Glória a Deus. Como a samaritana lá no poço de Jacó ouviu dos lábios do Senhor dizendo: se tu conheceras o dom de Deus, quem é o que te pede água? Eu lhe pediria, ele te daria água viva. Vai lá e busca o teu marido. E ela disse: não tem. Ele disse: falou a verdade. Eu gosto de pessoas sinceras. Porque já tivesse cinco e agora o que tem não é teu. E ela diz: veja o que é profeta. Jesus deu para ela não a água do poço de Jacó. Ele disse: se tu beberes dessa água, tu vai ter que voltar de novo. Mas eu vou te dar uma água que salta para a vida eterna. E ela tomou daquela água de Jesus.
ela saiu pela cidade, dizendo: vinde, ei, que é? Vem, vem, vem. Eu me encontrei no poço de Jacó com um homem, que é o Messias. Ele é o Messias. E a cidade toda veio atrás dela. Olha para mim, meia hora atrás, era uma mulher cheia de amargura. Meio dia foi no poço, para não se encontrar com ninguém. Mas se encontrou com Jesus. Meia hora depois, uma das maiores missionárias que a Bíblia registra, porque trouxe uma cidade com ela. Você viu como as coisas podem mudar de uma hora para outra? Você viu como as coisas podem mudar de uma hora para outra? Só um exemplo rapidinho para você. A filha de Faraó, olha para mim aqui. A filha de Faraó pegou Moisés e disse: é um escravo. É filho da escrava. Do povo hebreu. É um escravo. 10 minutos depois, ele é meu. Vou ficar para mim. Vem comigo. 10 minutos antes, escravo. 10 minutos depois, príncipe. Deus está mudando a tua vida. Deus está mudando. Uns ele muda em 10 minutos. Outros ele muda num dia. Outros levam um mês. Diga: Senhor, eu quero ser mudado agora. Eu quero a tua mudança em mim. Aleluia. Deus já começou. Está aí no banquinho aí, né? Mas Deus já começou a mudar a sua vida. Glória a Deus. Jesus contou essa parábola para nós não esquecer que ele vai voltar. Irmão, nós aqui do Manhã com Deus, não esqueça que ele vai voltar. Por que, pastor, o senhor acha que ele vai voltar? Porque ele disse que vai voltar. Porque os anjos disseram que ele vai voltar. Lembra lá no monte, irmã Mária, que ele estava lá, 500 pessoas ali ao redor dele, e o céu se abriu, e ele foi saindo da terra assim, ó. E 2 anjos vieram, de cada lado. E ele foi subindo. Lá no monte. Subindo. E todo mundo começou assim. Quando todo mundo estava assim, 2 anjos desceram. Que vós estáis olhando, varões galileus? Este que dentre vós subiu ao céu agora? Ele virá. Ele vai voltar do mesmo modo que ele subiu. Ele vai voltar. Eu estou esperando. Onde ele não veio? Tem azeite na lamparina? Tem azeite. Ai, Jesus, aleluia. Glória a Deus. Glória a Deus. Jesus falou 2 coisas importantes em Mateus 24:12. Ele disse que ia se multiplicar a iniquidade e o amor de muitos ia esfriar. Olha para mim, 2 coisas, lá fora e dentro. Fora e dentro, diga comigo: fora, mais alto, fora, diga comigo: dentro. Multiplicar-se a iniquidade, fora. Está aí o mundão, né?
coisas que você nunca sonhou em ver. Amém. O amor de muitos, glória a Deus, que a Bíblia ele disse assim, ó, o amor de muitos, graças a Deus que não é de todos. Eu não quero fazer parte dos muitos, eu quero continuar com um amor no meu coração, eu quero continuar, esse amor de muitos vai esfriar. Agora eu pergunto para você, por favor, não responda. Será que na igreja tem esfriado? O amor de alguém esfriou? Tem pessoas que o amor esfriou. Não quero compromisso, não quero nada não. É, mas você fazia. Eu lembro quando lá não tinha lonjuro, você caminhava 5 quilômetros a pé. Não, mas você fazia, você estava. É, pastor, mas eu me entristeci. Alguém, alguma pessoa. Não deixa o amor esfriar. O amor, quando ele começa a esfriar, você começa, olha para mim, você começa a ter razão. Quando você começar a ter razão, o amor começa a esfriar. A razão quer abafar o amor. Agora, quando você diz, eu posso ter razão. Deixe a razão esfriar teu amor. Passa por cima da razão. Entrega tudo para ele. Coloca tudo nos pés dele. E tu continua. Não deixa o amor esfriar. Glória a Deus. Jesus contou essa parábola para lembrar a igreja que a porta vai fechar. Aleluia. Elas sabiam que não tinha azeite. Elas tinham ciência. Ninguém vai ficar do lado de fora sem saber. Ah tá, Jesus veio e me deixou. Deixou do lado de fora, mas eu não sabia. Não sabia. Ninguém vai ficar do lado de fora sem saber. Inocente. Cuida. Não te preocupa com aquilo que tu não sabe. Te preocupa com o que tu sabe. Porque se Jesus te ensinou, Ele quer que você pratique. Glória a Deus. Estou encerrando. Ele contou essa parábola para nós não ficar sem azeite. Ele disse, vigiai. Quem vigia não fica sem azeite. Quem vigia não se conforma com lâmpada vazia. Quem vigia deixa para acertar no final. Quantos que foram iludidos por essa palavra? Amanhã eu vou acertar. Amanhã eu vou tomar minha decisão. Amanhã eu vou fazer. A Bíblia diz que o tempo é hoje. Se ouvirdes a minha voz, não endureçais o vosso coração, como alguns no deserto fizeram. Deixaram para comprar azeite amanhã. Amanhã a gente busca azeite no mercado ali. Mas a meia-noite fechou. Eu pergunto para você, existiu amanhã para elas? Existiu. Certo, Deus. Ninguém sabe quando a porta vai se fechar. Covid-19 veio.
quantas pessoas bem na minha, que talvez faziam projetos e planos, quando viu a porta, fechou. E até hoje a gente fica admirado. Esses dias eu perguntei ali no almoço solidário, veio um senhor e disse: eu sou filho da irmã fulana, que congregou com vocês, irmã Conceição. Eu sou filho da irmã Conceição. Oh, Fábio, dele, Fábio. Eu sou filho da irmã Conceição. Hoje, como você mudou, eu me lembro que um dia você estava fechado dentro de casa lá, no seu lado, eu vou ver você com nós no almoço. E a sua mãe? Está bem? A porta se fechou. Mas o seu irmão, qual é o nome dele? Não lembro o nome dele. Seu irmão está bem? É bem mais novo que você. Talvez vinha na igreja. Parece que congregava na Deus e Amor. Seu irmão está bem? Opa. Quase fechou. De novo. Parece que era Alexandre o nome dele. Fechou. Jair. Não me preocupo se a porta fecha hoje ou amanhã. Eu me preocupo em estar com azeite na lâmpada. Está preparado. Se a porta se fechar aqui, estou aqui, Senhor. Aleluia. Isso é cristianismo. É nós não amar as coisas terrenas. É nós não colocar o nosso coração nas coisas daqui. Nós colocar o nosso coração. Vamos ficar de pé, queridos. Aleluia. Quem vigia nunca vai encontrar a porta fechada. Aleluia. Você vai chegar a tempo. Quem vigia chega a tempo. Quem vigia se prepara. Quem vigia coloca azeite. Eu quero fazer uma oração por você. A pastora vai descer aqui. Se você quer uma oração, pode sair do seu lugar e vir. Você pode vir aqui na frente e dizer que tu tem azeite. Ou pode vir e dizer para ele que tu não tem azeite. Você pode dizer: Senhor, eu vim me abastecer. Sabe, Senhor, não é que eu não tenho azeite, mas eu estou sentindo que o meu azeite está lá na rabinha. Mas eu quero bastante azeite. Eu quero ter mais azeite. Eu quero ter mais, Senhor. Eu quero ter mais azeite, não quero esse negócio de rapinha, não é comigo. Eu quero encher, Senhor. Aleluia, eu quero encher para ajudar pessoas. Eu quero ter azeite para estender a minha mão, para abraçar o ferido. Eu quero ser o samaritano que abraça quem está agonizando, quem está morrendo. Eu quero levar ele para o hospital, Senhor. O hospital é a igreja, é Jesus. Eu quero levar ele. Eu quero botar nos meus braços e quero levar. Eu quero ter amor pelas pessoas. Eu quero ter compaixão. Eu não quero julgar, eu não quero estar condenando. Eu não quero estar dizendo: tu é culpado. Não quero isso para mim, estar acusando pessoas. Pessoas, irmã Nata.
amar, Rogerinho. Aleluia, eu quero amar, querido, eu quero amar. Se a gente não ama, não adianta, não adianta. Nada tem motivo na vida da gente. Se a gente não amar, parece que tudo vale nada. Em pensamento, assim, em pensamento, pega a tua botija na tua mão agora. Em pensamento, e diga: está aqui, Senhor. Está aqui a minha lâmpada, está aqui, Senhor. Veja pela fé, tudo é pela fé. Irmã Xanda, veja. O homem de branco chegando. E ele diz para você: eu tenho azeite para você. Abre a tua botija e eu vou te encher hoje, e as pessoas olharão para ti e dirão: ele está cheio, eu nunca vi ele assim, eu nunca vi ela assim. Aleluia, está cheio. Amandalaba sobechou te queima na rassura mai. Remanalama condene macete tu romante queima la mahondenei. Chorema canta la mahondene messere ma concha na ma. La macondele masura manchu na maha la mahai. Lama lama conda lama hai. Enchei-vos do Espírito, enchei-vos do Espírito, enchei-vos do Espírito. Não vos embriagueis com o vinho que a contenda, mas enchei-vos do meu Espírito. Seja cheio agora, receba agora o azeite de Deus. É de Deus. Tu está recebendo agora, é de Deus. Você está recebendo agora, é de Deus. Esta cura é de Deus. Aleluia, aleluia. Ele está curando as tuas emoções. Ódio nunca mais. Rancor nunca mais. Amargura nunca mais. Agora é amor. É amor, Rael. Agora é amor, Rael. É amor. Aleluia, aleluia. É amor. Eu te amo. Glória a Deus. Pai, obrigado pela tua palavra, Pai. Obrigado pela tua palavra, Pai. Tu és um Deus de amor, um Deus compassivo, um Deus bondoso. Obrigado por me amar, obrigado por ser teu filho. Eu sou teu filho, Pai. E como filho, meu Deus, aleluia, o Senhor me abençoa, porque o Senhor é meu Pai. Aleluia, Pai, abençoa filho. Pai, não amaldiçoa filho. Pai, ama o filho. Obrigado, Pai, toma cada um nas tuas mãos agora, envolve no manto da tua glória, do teu amor, aleluia, aleluia. Oh Deus, eu rejeito toda a razão, eu rejeito a razão, eu não quero razão, eu quero Cristo, eu quero amor, aleluia. Toma, Pai, nas tuas mãos, envolve no manto do Senhor e cobre com a tua glória, em nome de Jesus. Um irmão abraça um irmão. Dá um abraço, não tem problema de corona. Uma irmã abraça uma irmã e diga: eu te amo. Glória a Deus. Rogério, abraça esse querido aí. Glória a Deus, eu te amo. Eu te amo. A frase mais linda do mundo. Eu te amo, aleluia. Independente dos teus defeitos, independente se você merece ou não, eu te amo. Oh, aleluia, aleluia. Glória a Deus, glória a Deus. Existe um Deus no céu, que a letra no papel não pode descrever. Não dá pra imaginar, não dá pra comparar o seu grande poder. Ele faz o que ele quer, soberano e forte até o infinito.
ganha a luta sem lutar, vence a luta e faz cansar o inimigo. Jeová, Deus de vida e de vitória, Jeová, Deus de paz, Deus de glória, Jeová, vai mudar a tua história hoje aqui. Quando Deus quer fazer, ninguém pode parar. Quando manda mensagem, faz profeta entregar. Faz a nuvem descer, faz a água subir. E se ele soprar, faz o inferno explodir. Ele sempre resolve sem ter reunião. Pega o homem sem Deus e derrama a unção. O seu braço é capaz de parar um trovão. Esse é o Deus dos deuses, meu irmão. Graças a Deus. Oh, aleluia. Vai degustando aí, sentindo o sabor da glória dele, da presença dele, da unção dele. Glória a Deus. Olha o que está escrito ali. Quando comiam, Jesus tomou o pão. Deixa eu descer ali embaixo. Eles estavam assentados à mesa e Jesus tomou o pão. Todo mundo ficou olhando. Jesus tomou o pão. Daí ele deu graças. E abençoando, partiu e deu aos discípulos. E disse: tomai e comei, isto é o meu corpo. 27. Tomando cálice, dando-lhe graças, deu-lhe dizendo: bebei dele todos. Aleluia, bebei dele todos. Pastor, mas eu fiz uma coisinha que não devia fazer. Aleluia. Eu declaro que você está perdoado. Você está perdoado. Não fique sem participar do pão e do cálice. Glória a Deus. Por isso é o meu sangue, o sangue do Novo Testamento. Não é do Velho, é do Novo. Que é derramado por muitos para a remissão dos pecados. E digo-vos que desde agora não beberei desse fruto da vide até aquele dia que eu vou beber de novo convosco no reino de meu Pai, porque eu estou indo embora. A minha missão foi feita aqui, eu estou indo para casa do meu Pai, lá de onde eu saí. Mas um dia eu vou beber de novo convosco lá no reino. Olha que lindo. Tendo cantado um hino, Jesus gostava de cantar. Ele cantou um hino. Que hino será? Que letra será? Não se preocupa não. Quando a gente chegar lá, irmão Cal, vou pedir para ele cantar de novo. Ele vai cantar. Cantado o hino, saíram para o Monte das Oliveiras. Glória a Deus. Querido Pai.